Na minha experiência, as pessoas muitas vezes veem os solitários como pessoas atípicas, pessoas que, por algum motivo, não se adaptam bem aos demais. Muitas vezes são vistos como tendo características ou qualidades que de alguma forma não se alinham com as normas do grupo. Na verdade, há casos em que isso é verdade, ou muitas pessoas que passam a maior parte do tempo sozinhas têm dificuldade em se misturar com outras pessoas. Em alguns casos, essas pessoas são hostis ao mundo, o que pode ter origem em experiências ruins com outros seres humanos. O rebanho muitas vezes teme o chamado lobo solitário, pois esse indivíduo está envolto em mistério e poucos sabem o que ele está fazendo. Em muitos casos, ficar sozinho é uma má reputação. Afinal, grande parte da nossa felicidade e prazer não vem de passar tempo com outras pessoas? Embora isso seja verdade, outras pessoas também podem ser uma fonte de sofrimento significativo. E se as experiências de alguém com outras pessoas foram repetidamente dolorosas e traumatizantes, não é de se esperar que esse indivíduo comece a preferir a solidão à companhia? Este vídeo explora a natureza da solidão, o que os filósofos disseram sobre ela e por que é melhor ficar sozinho do que desejar estar. Imagine acordar sozinho. Você pula da cama, vai até a cozinha e abre a geladeira. Tudo o que está aí é seu. A propósito, o mesmo se aplica ao resto do seu espaço residencial. Você organizou tudo ao seu gosto, sem fazer concessões. Nos seus aposentos você pode fazer o que quiser, quando quiser, e não há ninguém que você precise levar em conta. Você pode fazer o que quiser, de acordo com sua programação, sem considerar as preferências dos outros. Você é o governante absoluto do seu espaço de vida. E você valoriza essa liberdade única e insubstituível a portas fechadas. A solidão é doce. É o prazer de não ter que aturar outras pessoas, e pessoas que, por um lado, podem enriquecer as nossas vidas de várias maneiras, mas, por outro lado, podem ser fontes significativas de dor. Vamos encarar. Em muitos casos, não é o trabalho que torna os locais de trabalho tóxicos, são as pessoas que estão nele. Não é a escola em si que deixa algumas crianças infelizes, são os maus professores e valentões. Nós, humanos, temos o dom de tornar uns aos outros infelizes. Ao mesmo tempo, também somos bons em trazer prazer, conforto e felicidade uns aos outros. Consequentemente, a interação humana é uma troca, quanto mais interagimos, mais lidamos com o lado obscuro dos nossos semelhantes. Quanto mais nos afastamos da humanidade, menos enfrentamos a toxicidade humana e o estresse de lidar com pessoas ou intrometidas, ingratas, arrogantes, desonestas, ciumentas e ranzinzas, como Marco Aurélio descreveu as pessoas difíceis que encontrava diariamente. Não é de surpreender que o sábio descrito no livro taoísta Xuanzi tenha rejeitado a posição de governante do reino e escolhido uma vida solitária em uma cabana perto do rio, onde pescaria e estaria em paz. Estar sozinho é uma delícia. E quando a alegria da solidão nos agarra, pode tornar-se viciante. A ausência de olhos julgadores, a paz e o sossego, a liberdade. Um homem só pode ser ele mesmo enquanto estiver sozinho, e se não ama a solidão, não amará a liberdade, pois só quando está sozinho é que ele é realmente livre, escreveu Arthur Schopenhauer. A solidão proporciona um espaço onde não se está limitado pelas normas sociais ou pelas necessidades e desejos dos outros, não há ninguém por perto nos dizendo o que pensar e fazer, e não há ninguém por quem precisemos fazer concessões. Podemos andar nus por aí, expressar nossas opiniões sem as restrições do politicamente correto e nos envolver nos hobbies mais estranhos, ninguém vai se importar. Sim, é claramente melhor ficar sozinho, desfrutando da própria companhia e de todas as vantagens de estar fora do olhar dos outros, do que desejar estar enquanto sofre a presença deles. Passar um tempo sozinho tem um lugar profundo em diversas tradições religiosas, como o budismo. Na verdade, o Buda exortou as pessoas a se afastarem da vida social e considerou a solidão como uma pedra angular da iluminação espiritual. Muitos filósofos também reconheceram o valor da solidão. Um deles é Jean-Jacques Rousseau, que admitiu gostar da solidão, pois esta o fazia fugir da animosidade da humanidade enquanto desfrutava do sorriso da natureza. Outro é Henri David Thoreau, que escreveu um livro sobre suas experiências vivendo sozinho na floresta. Vamos explorar brevemente alguns insights filosóficos sobre a solidão.
O Rinoceros Sutta, um texto budista sobre um rinoceronte caminhando sozinho, explora profundamente o valor da solidão. O sutta usa a metáfora de um rinoceronte, um animal conhecido por sua natureza solitária, para mostrar por que a solidão é essencial ao trilhar o caminho budista. Convence o leitor a se desvencilhar dos muitos apegos da vida e o vagar sozinho, como um rinoceronte. O sutta defende fortemente a solidão, sugerindo que afastar-se de uma vida social agitada pode nos ajudar a ver as coisas com mais clareza e a crescer como indivíduos. Algumas conclusões deste texto antigo são que evitar apegos beneficiará a vida espiritual da pessoa, pois com o companheirismo vêm as expectativas sociais, que podem ser um grande fardo. Além disso, os prazeres sensuais são agradáveis à primeira vista, mas acabam por levar ao sofrimento. As pessoas podem nos cansar, e o prazer sensual em geral envolve uma busca interminável pela realização. Ter muita interação social também nos impede de fazer coisas que realmente nos beneficiam espiritualmente, como meditação, autorreflexão e contemplação dos ensinamentos budistas. O Rinoceros, neste caso, personifica o animal forte, resiliente e solitário que suporta as adversidades da vida com equanimidade e desapego. O sutta afirma, tendo abandonado a paixão, a aversão, a ilusão, tendo quebrado os grilhões, imperturbável no final da vida, ande sozinho como um rinoceronte. O desembaraço e a solidão andam de mãos dadas. Quando sozinhos, podemos nos distanciar do mundo, que muitas vezes é barulhento e marcado por uma pressão de conformidade, enquanto perguntamos, o que é isso com o que estou me conformando? Todos nós consideramos todas essas regras, costumes, tradições, rituais, crenças, ética e valores garantidos, mas por que os seguimos? À distância, como espectador da humanidade, você poderá ver mais claramente a que piada ela foi comparada quando você faz parte da própria piada. Os sábios taoístas geralmente se desvencilharam do mundo, virando as costas à sociedade e à sua rigidez. Eles queriam retornar a uma forma mais pura, o ilimitado, também conhecido como Tão. A solidão foi a resposta, pois estar sozinhos protegia das influências externas das quais buscavam libertação. O filósofo americano Henry David Thoreau também experimentou o desembaraço da sociedade enquanto vivia sozinho em Walden Pond como um experimento, sobre o qual ele escreveu em detalhes em sua obra Walden. Descobriu o prazer de se aproximar da natureza, da simplicidade e da autossuficiência como consequência de passar um tempo sozinho. Pense nisso. Geralmente, as pessoas se distraem constantemente. Amigos, cônjuges e colegas de trabalho exigem nossa atenção diariamente. E se não interagirmos diretamente com eles, eles ainda existirão em nossos telefones. Todo esse ruído humano nos impede de nos conectarmos com o berço que nos deu a luz e para o qual eventualmente retornaremos, ou seja, a grande mãe, a força que trabalha silenciosamente em um ritmo sempre constante, sem pressa, nutrindo tudo. O poder de desembaraçar-se na solidão também se aplica à abordagem nietzschiana da vida. Para Nietzsche, passar um tempo sozinho não era uma questão de iluminação espiritual ou de aproximação com a natureza. Ele via a solidão como uma forma de se distanciar de um rebanho contaminado com o que chamava de moralidade escrava, seguindo um sistema de valores que os desempoderava e basicamente os transformava em ovelhas dóceis, ressentidas com seus pastores. Nietzsche também criticou o pastor e sua moralidade mestre, pois fazem parte do mesmo sistema de opressão e submissão. Assim, no que diz respeito a Nietzsche, a solidão concede-nos uma forma de transcender este sistema, permitindo a criação de novos valores individuais para além da estrutura convencional. Em suma, a solidão permite-nos conhecer-nos, abraçar a nossa individualidade e pensar sobre como queremos viver as nossas vidas de forma autêntica, nos nossos próprios termos. Portanto, seja buscando a iluminação espiritual, uma conexão mais profunda com a natureza, escapando dos valores tradicionais e das ideias convencionais, ou criando um terreno fértil para o significado individual, a solidão é nossa companheira. Portanto, é tão surpreendente que muitas pessoas anseiem por isso? É melhor ficar sozinho do que desejar estar. Então, poderíamos nos perguntar, anseio pela solidão? Será que eu, como participante da vida social, tenho um desejo persistente de ficar sozinho por qualquer motivo? Na minha experiência, a interação social é sempre um vai-vem. Você dá um pouco, você recebe um pouco. Mas às vezes você pode não querer dar o que dá ou receber o que recebe.
Então, a interação social se torna um fardo, que nos custa mais do que beneficia. Um relacionamento íntimo pode ser muito benéfico e uma oportunidade de crescimento pessoal, mas também tira a liberdade de ser solteiro, a solidão e a paz de não ter uma pessoa importante a quem considerar. Uma vida social vibrante pode ser muito divertida, mas quanto mais socializamos, menos tempo temos para coisas como meditação e crescimento espiritual, conforme descrito no Sutta do Rinoceronte. Fazer parte de um grupo ou sistema de crenças pode nos fornecer apoio, significado e senso de comunidade. Ainda assim, compromete a autenticidade e a individualidade que filósofos como Emerson e Nietzsche tanto celebram. Estar envolvido com a humanidade em geral pode ser ótimo em muitas áreas. Mas muitas vezes isso acontece às custas da nossa conexão com a natureza que os sábios taoístas e o filósofo Henri David Thoreau procuraram. Em suma, a interação social tem um preço. E às vezes esse preço é muito alto. Mas a solidão também tem um preço, principalmente quando é excessiva e indesejada. Dependendo do indivíduo, ficar afastado das pessoas por muito tempo pode ser prejudicial. A solidão e o isolamento são um problema crescente. Algumas pessoas anseiam por interação social, mas têm dificuldade em obtê-la. Então, sim, é melhor estar sozinho do que desejar estar, mas também é melhor não estar sozinho do que desejar não estar. Há um equilíbrio a ser encontrado. E na minha experiência, esse equilíbrio não é algo estático. Depende de quem eu sou, da minha situação de vida e das minhas necessidades em um determinado momento. Requer autorreflexão diária, perguntando-me o que quero e preciso agora. Não estou lidando com absolutos. Meu desejo de solidão muda constantemente, assim como meu desejo de interação social. Essa autoinvestigação contínua me ajuda a equilibrar a solidão e o estar com as pessoas. E quanto mais eu permaneço fiel a mim mesmo, mais saudável se torna meu relacionamento com a solidão e com os outros. Estar sozinho não é agradável. Estar perto de pessoas e desejar estar sozinho também não é bom. Mudar a situação exige coragem. Em relação à solidão, é preciso coragem para admitir a situação e a insatisfação e sair da zona de conforto. Quando se trata do seu desejo de solidão, é preciso coragem para reconhecer essa necessidade e se afastar da vida social, mesmo que seja apenas por um tempo, ou mesmo admitir que as pessoas que estão ao seu redor causam mais mal do que bem. Especialmente em casos de abuso, seguir o apelo à solidão, ou pelo menos à separação do agressor, pode ser a melhor coisa a fazer. A questão é, obviamente, se você está disposto e é capaz de ir embora. Infelizmente, muitas pessoas temem ficar sozinhas. Mas o que há a temer se as necessidades básicas, como alimentação, abrigo e segurança, forem satisfeitas? Se você aprender a se sentir confortável e contente na solidão, menor será a probabilidade de se apegar a outras pessoas, menos poder elas terão sobre você e mais fácil será expulsar esses abusadores, narcisistas e outras pessoas tóxicas. É melhor estar sozinho do que desejar estar, pois na solidão encontramos nos outros a força que pensávamos que precisávamos. Obrigado por assistir.